Vai sozinho, vai contra o relógio. Vinícius Berto Amaral, carro de número 119. Ou seis, primeira parcial. 7-2, parcial de 201 metros, 9-5-300. 11-565. Parcial 4-6, parcial de 100 metros, 7-2-201, 9-5-300, 11-5-61. Parcial de 100 metros, 7-1-201. Vamos, museu, 9-4-300, 11-499 a 185 km por hora. Ambos da cidade de Marau, essa briga é antiga, viu? Vamos ver quem é que vai levar melhor. Parcial de 100 metros, de olho no tempo, 7-3, pista da esquerda melhor, Vini Berta melhor, 11-689, atenção piloto, pista André. Da esquerda, Vinícius Berta, pista da direita, Armelino, dianteira super. Campeão da dianteira super. Chegando aí a traseira super.